Olá, meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Estamos voltando com nossa aulinha de redação, livro Alfabetizar e Letrar, dando continuidade aí nesse tema maravilhoso, gostoso, né? Que são os contos de fada. E olha só o que nós temos para hoje, ó. Galeria de personagens. Vamos falar um pouquinho sobre os personagens desses contos de fadas aí, ó. Vocês conseguem identificar qual é o primeiro conto da primeira imagem aí? Ó. O que que nós temos aí? Essa menina com um capuz vermelho, né? Quem leu as historinhas lá na educação infantil ou em casa com papai e mamãe já sabe que esse conto clássico aí é da Chapeuzinho Vermelho, né? E aí embaixo nós temos a Rapunzel e temos mais dois aqui na página 7, né? Olha lá, Branca de Neve e Sete Anões. E a última aí, né, dessa jovem bonitinha, princesinha, a Bela Adormecida. O que nós temos que fazer? Hora de descrever os personagens aí, tá? Então você vai falar um pouquinho sobre cada personagem. Ó, o nome na primeira linha, né? E na descrição, nós aprendemos como descrever, né? Um personagem, descrever um objeto, o que a gente vai falar? Características, né? Então, o que que você pode falar aí do Chapeuzinho Vermelho? Ela era uma jovem, ela era uma criança, ela era uma vovozinha, né? E o que que ela usava? O que que ela fazia, tá? Você vai descrever. Gente, eu vou deixar uns links, né, na aulinha para vocês acessarem a história se vocês não conhecem ainda, tá? Eu vou deixar o link de vários contos, vou tentar colocar nessa primeira aula, porque a gente vai precisar conhecer esses contos para fazer as outras atividades que estão por vir, tá? Então, algumas aulinhas vocês vão ter o vídeo, em outras vocês vão acessar o link, até porque existem várias versões do mesmo conto da mesma história, tá bom? Então, quem não conhece o Chapeuzinho Vermelho, acessa os links, vai ouvindo a história primeiro, depois vem fazer a atividade. Fica muito mais fácil, tá bom? Aí a gente tem a Rapunzel, né? Como se você, olha, você descrever é você falar as características de um personagem, de um objeto, de um lugar. Para uma pessoa como se ela nunca tivesse visto. Como você vai falar isso? Você tem que dar detalhes, né? Ai, era uma menina, era um menino, tinha o cabelo que cor, como ele era, qual a cor dos olhos, o que você consegue ver nessa imagem, onde vivia, tá? Você pode fazer através de uma lista ou com frases, tá bom? Era uma jovem com cabelos longos, com tranças, o cabelo era loiro. Ou então você pode botar por tópicos: loira, cabelos compridos, com trança, tá bom? E aí você vai definir como vai ser feito. Depois vai o gabaritozinho e a gente vai falando na aula online sobre isso aí. Tá bom, gente? Deixa eu ver. Se essa é só essa é a nossa aulinha de hoje, sim. A gente termina aqui com a descrição desses personagens e vocês assistindo aí o videozinho do conto para a gente ficar falando sempre. A gente vai e volta no, no, nos contos, tá? Então é importante vocês conhecerem quem não conheceu ainda. Se a gente estivesse em sala, Titia ia contar pelo menos uns dois por dia, cada vez, tá bom? Ó, beijo, fiquem com Deus.